Olha só, rapaziada, como ficou aí, ó, a nossa invenção. Se você gostou e assistiu até o final, dá um joinha aí e vamos compartilhar essa ideia aí, ó. Só que nós reaproveitou aí, né? Isso aí é sobra de piso. Aproveitamos, fizemos esse caqueirozinho aí, ó. Muito bom você pôr uma plantinha, né? Uma florzinha, coisa assim, ó. E aí, ó, usamos o SOS telha, hein? Não serve só para reparo de telha, não. Serve para fazer aí outras coisas também. Basta ser criativo. Se vê aí, ó, como ficou show de bola aí, ó. Comente aí, dá seu joinha. Até a próxima ideia do JD. É isso aí. Perdeiro não é burro, não, hein?